Olá meus amigos, aqui é o Fran Viana, TV São Louvor. Estamos aqui com imagens cedidas pelo meu amigo Leonardo dessa linda cachoeira que fica na cidade de Formosa, Goiás. Ele está por lá e está trazendo aqui algumas imagens para a TV São Louvor, tá certo? Olha como é lindo, gente, essa cachoeira. Fica lá em Goiás. Meu amigo está por lá, né, e está trazendo imagens aqui para a TV São Louvor, tá certo? Veja aí, lugar muito lindo mesmo, gente, essa queda d'água, né, em Goiás, tá certo, meus amigos?